aplicar sua fase da atenção. Tem dura e 50 minutos. Edição Cabezeiro Mascarenhas, apresentação Caminho Múcia. Outras notícias são 20 horas. Nacional. Veículo 365, Rádio Nacional da Amazônia, ondas curvas, transmitindo no espaço 5 metros, na frequência de 11.780 kHz, 40 metros, na frequência de 6.180 kHz, em Aparecida, 88, 680 kHz. Rádio Nacional de Alto Farol, AM e FM 96,1 MHz. Emissoras públicas da ABC, em todo o Brasil de comunicação. Amizade, onde está o fórum americano?